Boa noite, Vanusa. É isso aí, gente. Mais um programa Baby Doll entrando no ar nessa quarta-feira um pouco fria, né? Mas estamos aqui quentinhos pra fazer o programa, né? Já tô toda num casaco de pele da França, que é toda esperando o inverno brasileiro. Alana? Ah, Paulo, desculpa, Alana no frio, ela não aparece, bem, né? Ela é só uma vez por mês, ela é um encosto de calor, ela é babado. Ele manda um beijo pros nossos internautas aí, ligadinho, continue ligadinho e participando sempre. Com certeza, e a Alana só aparece nos momentos bons, né? Você sabe. Bom, então, gente, lembrando do nosso MSN, babydoll@twmedia.com, tá? Que você pode mandar suas perguntas ao vivo pra nós aqui e pros nossos entrevistados, que hoje vamos ter a banda Fiapo de Manga e a dupla Renato Sodré e Gil. É uma dupla sertaneja. Então, eles vão estar aqui fazendo um som pra gente. São som mais universitário, né? O que é tendência, é moda agora, o sertanejo universitário. Então fiquem aí ligadinhos. O sertanejo do sítio acabou. Agora né? É da cidade, universitária. É, agora antigamente eles cantavam Vai na Rosa, meu bem, começa assim. E a Vanusa, o que tem a dizer do sertanejo universitário? Ah, eu acho que o sertanejo universitário é muito legal, eles cantam muito em universidade, né? Eu gosto mais daquele universitário, aquele sertanejo que canta no sítio. Faz uma rodinha de fogo, assim, fica tudo em volta cantando. Esse universitário, não sei. Eu amo, acho a música sertaneja maravilhosa, adoro a música sertaneja. Eu gosto de qualquer ritmo de música, menos rap. Gosta, né? Não, rap não sou muito pra rap. Bom, então vamos aos nossos recadinhos, gente. Não esqueçam dos nossos vídeos do YouTube, tá? Os nossos pockets vídeos lá dos nossos programas no YouTube. Cine Baby Doll, segunda-feira, às 23 horas, sempre com um filme mais do que interessante. Segunda-feira próxima vamos ter Homens de Honra, um filme maravilhoso. E os clipes, né, de shows, né, que estamos passando Vitor e Léo. Tem o show da Beyoncé também, pra quem gosta, né, pra arrastar o sofazinho, fazer aquela faxina na casa. Sorriso maroto. Né? Sorriso maroto, com certeza. Lembrando vocês também do nosso Baby Namoro. Se você já cansou de tirar o menininho de Santo Antônio, Baby Namoro. Baby Namoro. Como eu faço pra me inscrever no Baby Namoro, Alana? babydoll@twmedia.com. É só mandar aí o seu perfil e a gente vai estar só selecionando e abaixar aqui. O marido pra você. O marido, um namoro, um enrosco. Uma meia laranja, uma metade, um pão inteiro. E ela deve estar com encosto da Nanda. Eu tô com encosto aqui, tá? Eu falo lá, Dona Maria. É. Tá baixando. Tá fazendo alguma teste de cachorrinho? É, o sanitário vagão. Em junho agora vamos ter a nossa festa junina, se Deus quiser, né? É julho. É, porque junho não vai dar pra fazer, que tem as outras festas, né? Ah, aí tá. A gente vai mover nós, a festa. Nós, como sempre, vem pra inovar, fazer um diferencial, a gente vai fazer a festa julina e vocês estão mais que convidados a participar do baile da roça da minha amiga Vanusa, que vai estar fazendo uma quadrilha. Venham de noiva, venham vestidinha, venham do que quiser, mas venham. Venham pra ver a gente, vai fazer uma festa legal, uma quadrilha boa, vai passar umas horas brincando, dando risada, comendo batata doce. Só não vale soltar a batata doce, como solta na casa de vocês. Vamos aos nossos convidados, né, para o Elos. É isso aí, gente. Então, lembrando vocês, mais uma vez, o nosso MSN, babydoll@twmedia.com. E hoje estamos aqui com o nosso estúdio lotado, né, de gente, gente boa, né? É isso aí, gente. Hoje temos Renato Sodré e Gil, é uma dupla sertaneja. Renato Sodré e Gil. Né? Juntamente com a banda Fiapo de Manga. Sejam bem-vindos ao nosso programa Baby Doll, tá? E vamos começar pelo Renato Sodré, então. E aí, Renato, tudo bem? Boa noite. Bem-vindo ao programa Muito Baby obrigado. Doll. E aí, fala um pouco aí da formação da banda de vocês, né? Quando entrou a música na vida de vocês? Bom, pra te falar bem a verdade, a música acho que entrou desde que a gente nasceu, né, gente? Nasceu com isso, né? Já foi uma coisa assim... Eu, no meu caso em particular, minha mãe colocava eu pequenininho no banco da praça ali e... Canta aí, meu filho. E, eu ficava cantando no terminal de ônibus e acho que aí que foi
dando aquela formação de música. E aí eu fui pro conservatório, estudei música, mas é uma coisa que não dá nem para te explicar, tá no sangue. A gente, acho que a pessoa quando nasce pra música e não consegue fazer outra coisa tão bem. É dom, né? É dom. E você é da onde? E a gente, o nosso empresário Eduardo, um belo dia, a gente trabalhava junto, antes de conversar sobre música, a gente trabalhava junto e ele sabia que eu cantava. E conheci o Gil também, que sabia que cantava. Um belo dia ele falou assim, viu, você não canta no bar à noite? Eu canto. Então, eu conheço um menino que ele canta tão bem que eu quero investir nele. Né? Aí ele falou, bom, vamos lá, vamos conhecer. Aí quando o Gil abriu a boca, eu falei assim, eu não sei cantar. A gente se preocupa. Não fica muito perto dela, não, Gil, que ela tá com problema de gripe. Isso aí não vai dar muito. Olha, Roberto. Que já. Roberto? Renato Sodré. Renato Sodré. E Gil. Tudo é com ele. É que ela é idosa, ela não vê direito. Então, o nome desse CD é... Pô, não quer que eu comece chamar você de moço. Esse CD, o nome dele é Olhar Radiante, né? É uma música muito bonita. E esse CD, o que ele tem de mais legal do CD é que ele não é um CD homogêneo. Ele não é aquela coisa igual. Ele é um CD que agrada gregos e troianos, vamos dizer assim. E é o primeiro CD. Eu vou abrir a porteira do meu coração. Vou encontrar outro alguém que me faça feliz. Como é que eu posso sentir esse amor se você não faz parte de mim? Perfeito. Ah, não, agora eu tava gostando. Eu lembrei do filme. Eu não quero mais lembrar as loucuras desse amor. Você não tem mais jeito, sozinho eu quero tempo. Eu vou me consertar. Eu vou abrir a porteira do meu coração. Vou encontrar outro alguém que me faça feliz. Como é que eu posso ser? Esse amor, se você não faz parte de mim, eu vou abrir a porteira do meu coração. Vou encontrar outro alguém que me faça feliz. Como é que eu posso sentir esse amor se você não faz parte de mim? A banda Fiapo de Manga com a dupla sertaneja Renato Sodré e Gil. E deixa quiser saber um pouco mais de vocês aí, da dupla, da história, se tem algum site pra digitar. Tem um blog, né? Isso. Qual que é a chefe? Qual que é a chefe? www.renatosodreegil.blogspot.com www.renatosodreegil.blogspot.com. É isso aí. Então, gente, então vamos já se despedindo do Baby Doll aí, pra vocês ficarem conectados com a gente, com o som de Renato Sodré. E o CD? 3016-7103. Quem quiser o CD do Renato Sodré e do Gil. Eduardo, tá? Tô apaixonado. Tô desesperado. Tô alucinado. Tô carente de amor, tô sentindo seu calor. Tô apaixonado. Tô da festa de rodeio, percebendo que é gelada e vai não ser cerveja. A galera se agita, vai levantar poeira. Na frente, eu sei que tu vai entrar. Eu tô bandido pra alegria, não rodeio.